Olha, quem está aqui hoje? Vieste fazer-nos companhia? Diz olá aos meninos. Olá! Bem, podias falar a sério, não é? Ficas para a história hoje. Vamos ver que história nos calha? Ora... História do Mestre Bonecos. O monstro que faz com que os bonecos falem. Esta história foi criada pelos meninos do 1º e 2º anos da Escola Básica da Serra da Vila. Vamos ouvir? O Mestre Bonecos vive numa tenda, montada no campo, ao pé dos moinhos. O seu passatempo preferido é o de colocar bonecos a falar. Para isso, ele vai até à casa dos meninos que vivem na cidade. O Mestre Bonecos não tinha preferência por nenhum tipo de boneco. Ele colocava qualquer um a falar. Para que os bonecos falem, o Mestre Bonecos pega neles e diz: Fala, fala, num instante! Agora és um boneco falante! Logo depois, eles começam a falar com ele. Um dia, ao chegar à casa de uma menina, ele encontrou uma pequena bailarina sentada numa prateleira e, como normalmente, lançou o feitiço e a bailarina começou a falar. Pouco tempo depois, percebeu que não conseguia dançar e ficou muito, muito triste. Ela pediu, nesse momento, ao monstro que a fizesse voltar a dançar, mas ele não sabia nenhum feitiço para isso. Então, ele foi logo à procura do grande livro dos feitiços, onde encontrou um antigo feitiço que servia para aquilo que ele queria naquele momento. E disse: Bailarinas dançantes, dancem como antes! E então ela voltou a dançar. A bailarina agradeceu ao monstro e voltou a dançar para a prateleira. Pois é. Se tu falasses, terias muitas coisas para contar. Imaginaram o Mestre Bonecos? Estes meninos também. Eles imaginaram-no assim, como vão ver. Pois é. Eu gostava de poder falar contigo. Mas eu gosto de ti porque és fofinho. E porque cheiras a morangos. Vamos dizer adeus aos meninos. Eu falo. E tu abanas o braço. Até à próxima.